Bom dia, meus amigos, bom dia. Bom dia aos novos inscritos no canal aí do The Garagem. Bom dia, bom dia e bem-vindo novamente, né, aos já inscritos. E bem-vindo aos novos inscritos também. Bom, é sintoma de colar de embreagem, né? Um problema, ou seja, deu problema de embreagem, tem que trocar, não tem jeito. Compre o kit de embreagem e troque. Experiência própria: não compre marca recondicionada, não compre embreagem recondicionada. Você vai gastar dinheiro duas vezes. Então não compra embreagem recondicionada. Compra Look, Valeo, Sars, mas não compra embreagem recondicionada. Aqui não é o caso, tá? Aqui a embreagem era original, o carro é 1112. Tô com aproximadamente 163 mil quilômetros rodados. Vou ligar o carro aqui para vocês ouvirem o barulho que tá fazendo no rolamento da embreagem. Estão ouvindo? Esse chiado vem lá de dentro. A embreagem está ali embaixo, a caixa de marcha. Se eu pisar lá na embreagem, fica um ruído muito alto. Fica chiado. Lá o pisão. Que estou economizando, não chego onde eu tenho que pegar. Entendeu? Um amigo aqui até ia pisar lá para fazer o barulho ainda mais alto. Mas o barulho é esse. Então rodar, começou a fazer esse barulho, rode no máximo aí em segurança mais uns 300 km aí, mais ou menos, tá legal? E se prepare por rebote caso necessário. Abraço a todos, fiquem com Deus. Tá aí a contribuição de questão de embreagem, problema de embreagem no rolamento, né? Um abraço.